E aí, pessoal, quer aprender a fazer esse lindo ripado gastando pouco? Olha só como é fácil. Passo a passo é bem tranquilo. E olha a maravilha, pessoal. Então aqui eu já estou nos finalmente. Vou deixar vocês com o passo a passo. Se gostar, deixa o joinha aí que vai me ajudar. Se ainda não é inscrito no canal, já se inscreve que eu vou trazer muitos projetos bacanas. Vamos lá, passo a passo? Valeu, galera! Como cortar as placas? Pessoal, observa aqui, ó. Vou utilizar placas de 20 milímetros, tá? Isso aqui é um isopor T4, anti-chamas, vocês encontram na Isobraga. Vou deixar o link na descrição. Vou cortar meu ripado com 4 centímetros. Então, vou vir aqui, eu vou medir 4 centímetros. 4 centímetros aqui, ó. Existe o cortador caseiro que vocês fazem a custo zero com carregador de celular. Tem um vídeo passo a passo de como fazer, tá? Quer cortar com estilete? Eu vou mostrar aqui como fazer. Pega uma régua, encosta a régua aqui, ó. Tá batendo certinho. Vem com a caneta, vai riscar. Riscou. Vai pegar um estilete. O estilete precisa estar molado. Olha só, pessoal. Encosta o seu estilete e puxa, ó. Não afunda ele até o final, porque o corte aí na parte de trás vai sair torto. Encostou, vem em cima da linha. Puxa até o final. Olha só. Vem de novo. Encosta. Se você quiser forçar um pouquinho já para tirar, já consegue. Para isso, o estilete precisa estar bem amolado, tá? Olha só. Fugiu aqui um pouquinho da linha. Você volta. Olha esse corte, pessoal. Muito fácil de fazer. Então você já tira ele como base, vai encortar aqui, ó, em 2 centímetros. Pega a caneta, vai marcar. Marcou, você vai vir novamente. O seu estilete vai cortar a quantidade necessária. Só que o vídeo passo a passo aí do cortador é bem mais fácil de você cortar os seus ripados. Para colar todo o nosso ripado, eu vou utilizar a cola quente. Pessoal, eu fiz um teste aqui. Eu vou colar uma ripa descendo e depois eu tento retirar para vocês ver a resistência da cola quente, tá? Procedimento aqui, ó. Isso aqui já é o suficiente para você colar, não precisa colocar muita cola. Passou a cola quente, eu já fiz uma marcação aqui. Então eu tenho que seguir essa linha. Vou encostar. Encostei em cima. Olha só, pessoal. Então aqui tem que ficar em cima da linha. Eu ainda não pressionei, mas vou verificar se está em cima da linha. Beleza. Agora é só pressionar, ela já cola de imediato. Bom, é isso. Assim que finalizar, eu já consigo dar o acabamento. Próxima placa. Vamos colar aqui em cima. Vamos passar cola quente. Depois que eu colar essa placa, eu vou tentar retirar esse pedacinho aqui que eu colei direto no tijolo. Só alguns pontos. Para fazer esse sistema, a sua parede precisa estar limpinha, tá? Ela tem que estar sem nenhum tipo de pó. Se tiver com pó, não vai colar. Passei um pouquinho na emenda, pessoal. Olha só. Então vamos seguir a linha novamente lá em cima. Encostou a placa aqui. Só pressiona para ela ficar. Aqui em cima tá batendo a linha. Show. Muito importante você deixar retinho aqui, ó. Zeradinho. Para que seu ripado fique bacana. Deixa zerado aqui, ó. Cola quente é isso, pessoal, ó. Se eu tentar tirar o isopor, vou quebrar o isopor. Ele não solta isso porque tá direto aqui, ó, no tijolo. Observe aí, ele se quebra, mas não solta e a cola fica lá. Então é isso aí. Quando eu recomendo para vocês fazer com cola quente é porque eu já fiz teste e realmente é bem seguro. Passou a cola. Eu vou usar a régua. Se você não tiver a régua para colocar no espaço aqui, você pode usar o próprio isopor que é de 2 centímetros, tá? Então eu vou usar a régua. Vou vir com a placa. Eu vim para esse lado aqui.
Olha só, apoiei a régua certinho. Eu venho aqui, vejo o limite aqui na parte de baixo, encosto a placa e pressiono. André, eu não tenho essa régua, cara. Como é que eu faço? Vou precisar comprar uma régua? Não, você não vai precisar comprar uma régua. Vou te dar um exemplo aqui, ó. É a mesma espessura, é 2 centímetros. Observa aqui que vai casar certinho, ó. Então você vai encostar. Vai vir com a próxima placa e vai colar desse jeito. É, o importante aqui no ripado é você caprichar bem no acabamento para que você tenha um excelente resultado. Se você não caprichar, você não vai ter aquele resultado bacana que você esperava. Sempre recomendo. Ponto importante, vai fazer com a cola quente. Enquanto eu estava conversando, ela estava ligada. Então, quando fica nesse ponto, ela derrete, tá? Existe a temperatura certa para você colar qualquer coisa. Sendo isopor, vai colar, tem a temperatura certa. No caso aqui, você pode gastar a cola que já está quente e colocar outra bisnaga. No meu caso aqui, eu vou aplicar porque ela já está esfriando. Ó, não está derretendo mais. Então, o esquema é esse. Começou a derreter, gasta a cola que está aqui dentro, que aí vai dar super certo. Vamos lá. Próxima placa, vou encostar aqui de novo. Venho, encosto na emenda. Observe aqui que tem que bater certinho. Muito importante. A parte de cima, encosta e pressiona. Ficou no jeito, a cola quente você já consegue fazer isso. Você tem essa facilidade de instalar e já retirar. Já recortei o pedacinho. Então, vou fazer o ripado de acordo com o tamanho da parede, tá? Então, vou encaixar aqui minha régua. Vou subir. Olha só. Na emenda você trabalha desse jeito. Passa um pouquinho, tá? Cortou aqui, pressionou, já ficou. Já posso tirar minha régua. Vou pôr aqui na frente. Vamos continuar. Vocês vão ver que é bem fácil de fazer. Tá gostando do vídeo? Deixa o joinha aí. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve, ativa o sininho. Sempre que a gente trazer esses projetos, vocês já vão receber a notificação aí. Passou a cola. Vamos repetir aqui o mesmo processo. Encostou. Vem com a placa. Pressiona para que fique da mesma altura aqui, tá? Então, quando você encostar, você pressiona a placa. Passou a cola. Encosta. Pressiona para colar. Levanta a régua, já faz a parte de cima ali, ó. E olha só, pessoal, como já tá o nosso ripado. Ele lá dali eu já colei umas telas. Só até aqui. Só que eu vou mostrar para vocês como que faz, tá? Como que cola direitinho. Mas olha que show. Como vocês viram, muito fácil de fazer. E olha a maravilha que já tá, sem acabamento. Não tem acabamento nenhum, né? Depois que a gente fizer o acabamento aí, vai ficar top demais. E o processo é o mesmo, tá? Então, vou seguir aqui para fazer o restinho para a gente já vir colando a tela para deixar o nosso ripado resistente. Então aqui é como eu falei, não tem segredo, ó. Custou, lá em cima você vai pegar, fazer o corte direitinho e vai continuar toda a sua parede. Agora vamos entrar com a fita de fibra de vidro. Pessoal, já passei desse lado, já passei daquele outro lado. Só falta aqui, ó, essas 5. Como colar? Vai pegar, vai colocar no início. Só descer aqui e passar a mão em cima, ela já cola. Olha só, pessoal. Você precisa passar aqui a tela para proteger o seu isopor. Se você não passar a tela, não vai ter resistência, tá? Depois do acabamento, vamos fazer com massa acrílica. Então, eu vou colar essa aqui. Já vou pegar a massa para a gente fazer o acabamento aqui para vocês verem que é bem tranquilo, bem simples.
Chegou na parte de baixo, só recortar e colar. Passa a mão em cima, ela já cola. Vamos fazer o acabamento nessas duas aqui para vocês verem. Essa massa é a massa niveladora da LT Shine. É uma massa acrílica, vocês encontram no escutovelho.com. Usando o meu cupom de desconto, 5% de desconto no final da compra. Vou deixar o link na descrição do vídeo, tá? Olha só, pessoal, acabamento aqui, ó. Bem tranquilo. Observe aí como que eu deixo, ó. Põe bastante massa, porém, eu retiro, tá? Retiro todo o excesso. Deixo apenas uma camada fina na lateral, já limpa. Tira todo o excesso que tiver, tá? Onde não pegou, você retorna aqui. Passa de novo. Precisa preencher toda a tela. E rapidinho. Depois que você pega a prática de como passar a massa, você consegue fazer rapidinho. Olha só. Então, a massa fininha. Como que faz do lado? Eu costumo fazer com o dedo, pessoal. Faz isso aqui, ó. Costumo passar. Observe aqui de lado, ó. Só que eu não deixo excesso. Passo o dedo. Observe aí. Agora eu limpo com o próprio dedo, ó. Aqui não precisa porque a parede já está 100%. Se não tivesse, a gente ia precisar passar também. Na parte da emenda aqui. Olha só, pessoal. Retirei todo o excesso. Passa para esse outro lado. Deixa eu limpar a lateral aqui. Vamos lá, vamos para a parte da emenda. Você vai pegar a espátula e vai fazer isso, ó. Fez desse lado aqui, já vedou ali o espaço que ficou. Vem do outro lado, faz o mesmo esquema. Pega mais um pouquinho de massa. Olha só. Então praticamente aí a emenda sumiu. Hora de lixar. Vou usar a lixa 220. Olha o padrão, pessoal. Parece que tá lixado. Aproxima aqui, por favor. Olha só. É só esse relevo alto. Então você vai vir aqui, ó, com a lixa. Ficou só a marquinha da tela. Porém, quando você passar a tinta aqui, ela some, tá? Não tá alto. Tá uniforme aqui. Agora é só lixar desse jeito. Olha só. Na parte alta é tranquila, né? O que vai dar mais trabalho é a parte de dentro. Eu vou mostrar para vocês como fazer. Parte alta aqui, tranquilo. Como lixar a parte de dentro. Para lixar a parte de dentro, você vai pegar aqui, ó. Vai fazer isso aqui. Os dedos encaixou lá. Você vai fazer isso, ó. Movimenta. Faz primeiro de um lado, depois a gente faz do outro. Se você tentar fazer isso, vai riscar. Então vai estragar o outro lado. Então segura aqui, ó. Faz esse movimento. Hora da pintura. Pessoal, vou usar Elastmente Smart Finish Colo. Essa tinta é anti-mofo, evita fissura, diminui a sujidade e é impermeabilizante. Vocês encontram no escutovelho.com. Usando o meu cupom de desconto, vai ter 5% de desconto no final da compra. Também vamos precisar de pigmento, uma gota da LT Shine vermelho, o marrom e um pouquinho do castanho, tá, pessoal? Então aqui eu já coloquei o preto, na verdade vai precisar do preto também. Observe aqui, eu coloquei 5 gotas do preto. Isso aqui tem mais ou menos 200 ml de tinta, tá? Olha só. Umas 6 gotinhas do castanho. 3 gotinhas aqui do vermelho. O marrom eu vou pôr depois, tá? Então o processo aqui, ó. Vamos mexer. Vou pôr mais um pouquinho do castanho. Já tá chegando uma cor madeira, pessoal. Observa aí. Agora eu ponho um pouquinho do marrom. Observe aí, pessoal, como já tá.
Eu vou pôr algumas gotas aqui do marrom, ó. Vou mexer. Agora eu vou trabalhar só com marrom para chegar à tonalidade que eu quero. Agora eu vou fazer um teste aqui, pessoal. A princípio tá na cor que eu quero, ó. Olha só. Então é isso aí. Agora vamos para a pintura. Vamos lá, pessoal. Para pintar aqui é bem tranquilo, ó. Vamos pintar a parte de dentro. Pincelzinho aqui na lateral. Na parte de cima, vocês podem usar o pincel ou também pode usar o rolinho, tá? Então dá para usar o rolinho. E é bem mais rápido. Vou mostrar para você que com o rolinho rende bem mais. Deixa eu pegar aqui. Rolinho de espuma. Esse rolinho aqui é de 10. Olha só. Então aqui é rapidão. Só que primeiro eu vou pintar a parte de dentro. Aí depois eu venho com o rolinho aqui em cima, bem tranquilo. Duas demãos aqui vai deixar no jeito, tá? Vamos de resultado final. E olha só, pessoal. Olha que top que ficou o nosso ripado. Olha esse acabamento. De perto aqui para vocês verem. Olha que show, galera. Deixei alguns pontos falhados. Isso para imitar um pouco a madeira, tá? Como vocês podem observar ali, ó. Alguns pontos estão falhados. Justamente para deixar nesse padrão aqui, ó. Se por acaso você quiser ele todo uniforme, você passa tinta geral. Aqui eu passei com pincel, justamente para desgastar um pouco. Deixa eu dar um giro para vocês pegar todo o acabamento, toda a parte aqui do ripado direitinho. Gostou do vídeo? Eu vou pedir para deixar o like. Ainda não é inscrito no canal? Já se inscreve, deixa o sininho ativado. Olha só, pessoal. Então tem a nossa porta aqui, ó. Tem esse ripado aqui também. E é isso aí, pessoal. Um forte abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo.